Fala pessoal, mais uma videoaula aqui para vocês. Vou fazer aqui essa corrida de 11h29 na cidade de Ouves, tá? Eu investi aqui no mercado posição contra o Galgo 4. Ou seja, o Galgo 4 ele não pode chegar nem em primeiro e nem em segundo lugar nessa corrida, tá? Essa é uma operação chamada lay placed, tá? Por isso é feita aqui no mercado posição, diretamente aqui no site da Betfair, tá bom? Vamos assistir essa corrida ao vivo e depois eu vou mostrar para vocês como que eu fiz essa análise, tá bom? Eu peguei uma odd aqui no lay ao 4, se eu não me engano estava 3.4, agora até baixou mais um pouquinho, tá bom? Então lembrando, ele não pode chegar nem em primeiro e nem em segundo lugar na corrida, tá? Por que que eu não fiz nesse mercado vencer? Repare que a odd do 4 está um pouquinho alta, 6.8. Eu prefiro trabalhar com odds mais baixas, tá? É um mercado mais arriscado, esse mercado de posição, tá bom? Mercado suspendeu, vai começar a corrida. Vamos assistir lá ao vivo e acompanhar. Lembrando que o Galgo 4, ele não pode chegar nem em primeiro e nem em segundo lugar nessa corrida de Ouve. Vamos lá então. Repare que o Galgo 4 já está em último lugar. E vai vencer o Galgo 3, 2 e 1, se eu não estiver enganado. Vamos ver pela foto. Galgo 3, 1 e 2, parece que até empatou, né? Mas repare o Galgo 4 lá atrás, ó. Em último lugar, estão vendo? Galgo 4 ficou em último lugar. Essa é uma corrida curta, tá? Uma corrida D2, 285 metros. Muitos não fazem corrida D, né? Corrida D2, corrida HP, tá? Pronto, já foi aqui o replay nosso. Então, nossa aposta foi vitoriosa, tá? Investi aqui apenas um valor simbólico de 9,67 para lucrar 3 dólares e 74 centos, ok? Essa foi a odd que eu consegui pegar, ó, 3.4, tá? Então, pessoal, como é que eu fiz essa análise? Eu estou aqui no site da Greenhouse Chips, tá? Um site excelente para análise. Então, aqui está a nossa corrida, 11h29, horário de Brasília, na cidade de Ouve, tá? Repare o Galgo 4. Aqui o site dá como a zebra praticamente, né? Sem remarques e com remarques também. Tá bom? Aqui nos dados automatizados, temos o Galgo 4 aqui como sexto favorito, tá? É um overhaul baixíssimo, né? E uma porcentagem aqui de win para ele vencer a corrida também muito baixa, tá? Então, olhando todos esses dados, já me interessei por essa corrida. Depois, clicando aqui em histórico, eu fui analisar galgo por galgo, tá? E essa é a parte principal, pessoal. Você fazer a análise manual do histórico para ver se realmente essa aposta é de valor. E o que que eu reparei aqui? Primeiro, eu reparei aqui a posição do galgo, ó. As últimas quatro corridas, ele não chegou em segundo lugar, tá? As últimas quatro corridas, ele não chegou em segundo lugar. E a recuperação dele é horrível, ó. Em todas as corridas, ele não se recupera. Ele cansa no final, tá? Outro detalhe, ele costuma aqui, ó, passar por muitos bloqueios, truncadas, né, trombadas. E isso também pesou contra ele. É um fator aqui contra ele. Eu gostei disso. Ele correu todas as corridas D2 e olha os tempos finais dele, ó. As quatro últimas corridas, ele fez praticamente, ó, 17.0, eu considero aqui cravados quase. E as outras três aqui, ó, acima de 17. Enquanto os outros galgos, ó, reparem, ó, eles têm tempo abaixo de 17. Olha só, ou 17 cravados, né? Eu faço sempre mais ou menos uma média, pessoal, desses tempos finais, tá? Então, o que que eu fiz? O galgo 4 realmente era um galgo muito ruim perto dos demais, tá? Aí eu investi contra ele, tá? Eu não poderia ter ido nesse mercado de vencer. Poderia, tá? Poderia ter feito aqui. Mas como vocês viram, a odd estava 6.8. Eu prefiro odd abaixo ali de
de 4, sabe? Se eu puder pegar uma odd até abaixo de 3, melhor ainda, tá? É, aqui, lembrando, é o mercado mais arriscado, claro, porque o galgo em questão não pode chegar nem em primeiro nem em segundo lugar, tá? Enquanto aqui na aba vencer, o galgo apenas não precisa vencer a corrida, tá? Essa então é uma operação chamada lay placed, né? Porque é feita no mercado de posição diretamente aqui no site da Betfair. Ok, pessoal? Espero que todos tenham entendido. Qualquer dúvida é só deixar aí nos comentários, ok? Então, fiquem com Deus. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!